começando agora, startando aqui a nossa campanha, a nossa cobertura da temporada do Araguaia 2024. Fred Silveira está em Aruanã, já estou vendo pelas imagens aqui, a estrutura de shows já está sendo montada. Fred, boa tarde para você. Boa tarde, Oloares, boa tarde para você de casa. Oloares, você me conhece, você sabe que eu já chego fazendo amizade. E claro, olha só, meu irmão, melhor do que ser rico é ser amigo de rico. Ô, Fred, eu já cheguei fazendo amizade com a galera que tem a bala. Fala aí. Fred, eu fiquei de olho, juro para você, fiquei de olho imaginando que você iria abrir um vidro dessa lancha, que você iria levantar da lancha, que você ia saltar de paraquedas, que você iria fazer qualquer coisa, menos que você fosse sair por trás de uma lancha. Eu saí ali atrás, que eu tava escondido ali, porque eu falei pro Carlão, Carlão, vamos começar mostrando pra galera que a gente já chega fazendo amizade. E ô Loares, eu posso começar esse balanço geral, meu irmão, dizendo que nós já chegamos, a Record já está em Aruanã, olha isso. Carlão, mostra a cidade ali, o Carlão tá mostrando pra você onde as embarcações descem ali, ô Loares. Aí aqui do lado de cá, você vê o tanto que for pertinho, nós estamos na Praia do Cavalo, olha aqui a estrutura de shows, onde está sendo montada praticamente em frente onde nós estamos, que é aqui na praça principal da cidade. Então a gente está praticamente aqui em frente. E eu já cheguei, Oloares, fazendo amizade. Daqui a pouco eu vou ali, ó. O pessoal tá assando uma carninha para nós almoçar, que eu já cheguei conversando. E eu repito para você, Oloares, a segunda-feira não é ruim. É você que tá no lugar errado, parceiro. Então assim, segunda-feira é maravilhoso. Olha aqui, ó. Oloares, vem cá, olha aí. Olha isso. Posso mostrar aqui? É assim, eu acabei de conhecer o pessoal, mas já tô falando aqui. Olha aí, Oloares, olha isso. Gente! Qual o segredo, Fred, pra ter essa vida? Aí, deixa eu bater um papo com você. Pois é, eu vou conversar. Quem que é o dono da lancha? É você, meu filho? Olha lá o dono da lancha, ó. Tem o velho da lancha, esse aqui é o baby da lancha. Pessoal aqui, Oloares, é o seguinte. Pessoal não é de Goiânia, eu vou falar com você agora. É de onde? Piracanjuba. Piracanjuba? Vocês chegaram quando aqui na Praia do Cavalo? Hoje. Vão ficar até que dia? Até segunda. Até segunda-feira? Como é que faz pra ter essa vida assim, irmão? Segunda-feira na praia. É meio difícil, né? Não é pra qualquer um, não. Você tá com cara de que tá de carona, aquela lancha não é sua, não. Do amigo, né? Ah, eu sabia! Isso tem uma cara de liso, eu sabia! O dono da lancha é isso aqui, Lolo, ó. Tudo bom, meu irmão? Vocês são de Piracanjuba? Piracanjuba. E aí, tiraram a semana pra descansar com a família? Pra descansar, ficar tranquilo. Agora você estava me contando uma coisa, vocês preferiram vir agora nesse início, que é mais tranquilo, a praia está mais vazia. É porque a gente vem, já tem 12 anos que a gente vem, né? Aí é muito cheio, aí o primeiro final de semana é mais tranquilo. Vocês decidiram passar a semana mais relaxada. É, mais tranquilo, mais... É, a água mais tranquila, de boa. Agora, você gosta da tranquilidade ou prefere a bagunça daquele que está lotado a praia? Com certeza, tranquilidade. Com certeza. Eu tô vendo aqui, Oloares, olha, onde a gente tá aqui na Praia do Cavalo, que já tá toda a estrutura montada, tá uma tranquilidade, não tem som alto, o pessoal tá relaxando. Realmente, pra quem gosta de tranquilidade, esse é o momento. É o momento, tranquilidade. O senhor trabalha com o quê? O senhor é rico, né? O senhor tá na cara de rico. Só tem a cara mesmo. Essa que... lancha é emprestada que você tá usando? É do patrão. Mexe com máquina aí, ele empresta pra nós vir. Emprestou pra você vir. Emprestou pra nós vir. Tá aí, eu vou dar um pulo ali, ó. Pera aí, Oloares, que eu vou dar um pulo aqui. Vocês me dão licença. Posso beliscar aqui? Oi, Oloares, pode falar, olha, meu filho. Olha a cara de pau do Fred, você tá comendo o Fred, é o seguinte, esse patrão dele não tá precisando de um empregado lá, não? O Oloares tá perguntando? Esse teu patrão não tá precisando de um funcionário lá igual você, senão que ele empresta a lancha? Ei, mas o funcionário tem que trabalhar lá, senão nós não aguenta aqui não. Enquanto você tá aqui gastando, tem alguém ganhando dinheiro lá? Tem que ganhar dinheiro lá. Robinho, meu amigo, ajuda nós. Rapaz, esse aqui é cara de pau. Peraí que eu vou ali. Esse aqui é o rico cara de pau. Eu vou deixar aqui já que eu volto, já que eu volto. Vem cá, Oloares. A gente tava conversando aqui pra mostrar pra vocês, Oloares, que a estrutura já tá pronta. Olha só. A gente está ao vivo na Praia do Cavalo, ficou a pouco 200 metros da cidade, mas toda a estrutura já montada, a gente mostrou aqui já várias vezes, a estrutura sendo montada, já está tudo pronto para esperar o público aqui na Praia do Cavalo. A gente tem imagens também do drone feitas agora de manhã, que mostram a praia na parte de cima. Tá pronta a carne aí? Olha aí, ó. Aqui, ó. Olha aí, ó. Mas você está colocando agora? Pra nós comer ela daqui um pouquinho, né? Mas demorou, não demorou, não passou da hora do almoço. Tá saboriosa essa carne. Tá? Nossa. O senhor que é o cozinheiro aqui da... Essa cozinha aqui, o cozinho aqui. Essa carne bem tá gelada, não tá não? Tá gelada. Tá geladinha. Vem cá, vocês são de Goiânia?
Em Umas, galera de Umas, Oloares, tudo bom? Levanta aqui, tudo bom? Seja obrigado por aceitar nosso convite aí de conversar com você. Chegaram quando? Chegamos sexta-feira passada. Vamos ficar até quando? Dia 4. Vocês também preferem a praia agora, nesse início? É, sempre é bom, né? Mais tranquilo, né? Tranquilo, bem mais tranquilo. Quem que é o mais rico aqui, que tem mais dinheiro aqui? Ninguém. Olha lá, é esse que é o mais rico? Tá com saúde, tá rico, né? Tá bom demais. Deixa eu falar com a turma aqui. Rapaz, mas que vida ruim essa de vocês. Olha, Loares, todo mundo... Mostra aí, Carlão, ó. Todo mundo com um pezinho na água. Você tava ali mexendo nas cozinhas também. Você é cozinheira. Cozinha bem ou mais ou menos? Mais ou menos. Mais ou menos? É boa de cozinha, não? Não. Boa de comer a carne assada. Bom mesmo é tomar a cerveja e comer a carne assada. Aí sim, hein? Não, eu vou falar com o senhor que o senhor tá com porte de surfista. O senhor pratica alguma atividade? Basquete. Basquete? Isso. Levanta pra eu ver a sua altura. Vem cá. Não, não, vem cá aqui fora. Vamos ver. Olha o tamanho do homem, moço. Quantos metros o senhor tem? Aí, 2 e 2. 2 metros e 2? Isso. O senhor consegue atravessar sem afundar? Sem afundar, sem nadar, sem precisar nadar. Galera de Umas com a gente aqui, rapaz. Agora me conta uma coisa. Você é o cara da farra ou gosta da coisa mais tranquila? Na farra é melhor, né? Na farra é melhor? É mais sadio, né? Cadê sua mulher? Não tá aí não, né? Aí, ó. Parceiro, ué. Cara, parceira de parceira. Não, parceiro. Até que eu não bebo, não. Você mesmo que bebe? Acompanha. Toda hora. Acompanha. De boa. Agora, o que você achou dessa proximidade da praia com a cidade? Ficou bem mais perto, as pessoas podem acompanhar de lá. E por enquanto tá tranquilo, tá de boa. É, por enquanto tá tranquilo, né? Tá de boa. Vocês vão ficar até que dia? Vai, tá com ideia de ir embora agora esse mês, não? Esse mês não? Rapaz, o tal do Rick é diferente, ele escolhe o dia que vai embora, né? Vai ficar esse restinho de mês. Você curte mesmo praia? Porque tem mulher que não gosta, acompanha por causa do marido. É mais ou menos isso. Eu tô começando a pegar gosto agora. Sério? Você nunca foi de gostar de praia, mosquito, sol quente? Eu preferia o mar, mas agora eu tô achando bem legal. As fiotinhas já cresceu, não dá tanto trabalho mais. É, agora você curte vir com ele pra aproveitar. Sim, sim. Descansa, né? Descansa a cabeça, o corpo, é. Você tem a cara de mulher de shopping, não tem? Aquela mulher rica que vai no shopping gastar, comprar aquelas bolsas de 130 mil, não tem? Como que você sabe? Sua cara não nega, querido. Mas aqui tá bem legal, tá bem legal. Um abraço pra galera de Umas. Pessoal, um abraço, tá? Em Umas, a partir de hoje tá aberta a temporada Aruanã, tá? Aí. Nós estamos conferindo, tá tudo certinho, pode chegar. Tá aí, gente, obrigado, viu? Quando a carne fica pronta, a gente vem, tá? Vem, Carlão, vem aqui com a gente. Obrigado, pessoal, aqui com a gente. Deixa eu mostrar de novo. Aí, ó, botou agora, não foi? Olha lá, ó, o cozinheiro botou a carne agora, Luares. Mas isso aqui que é gostoso, é que se não assar no fogo, só ajuda, né? Porque o sol tá de queimar. Deixa eu mostrar a praia mais uma vez aqui, Luares, pra você que tá acompanhando. A gente fez imagens, Carlos Martins fez imagens logo cedo da praia da proximidade. Então, a gente tá com toda a estrutura pronta, a Record já chegou em Aruanã, nós estamos organizando tudo, nós vamos ter aqui a nossa arena e toda a estrutura com a melhor e maior cobertura da temporada Araguaia 2024, a partir de agora com a gente, Lolo! Olha aí, Fred Silveira abrindo oficialmente a cobertura, né? A gente tá mostrando várias semanas aí os preparativos, tudo isso aí, mas é o início da nossa transmissão. Nossas equipes já estão em Aruanã, Divino Rufino, Fred Silveira, e tá chegando mais gente, né? Está montando aí uma outra emissora lá em Aruanã, porque nós vamos estar a turma aqui em Goiânia, a outra turma lá em Aruanã, mostrando tudo o que estiver acontecendo ao longo aí do Rio Araguaia nessa temporada. Ô Fred, essa imagem de drone é de hoje? É, olha que linda que tá, parabéns, Watts, Carlão. Essa imagem é de hoje, isso. Olha, hoje cedo o Carlão fez a imagem assim que a gente chegou, a gente tava batendo papo com os bombeiros lá, e aí o Carlão, enquanto eu conversava com os bombeiros, o Carlão fez essas imagens bonitas pra gente, mostrando a praia dessa perspectiva de quem tá na cidade. E mostro mais uma vez, Luares, olha só a proximidade. Inclusive a gente aproveita pra chamar atenção, tá tão perto que os bombeiros estão alertando aqui para as pessoas não tentarem atravessar, porque esse canal aqui do Rio Vermelho, ele é fundo e a correnteza é muito forte. Então fica aí o pedido dos bombeiros, sempre com atenção para quem vem para a Praia do Cavalo. Lolo! Ô Fred, só pra gente explicar direitinho o que acontece, quase todo ano a Praia do Cavalo fica mais afastada. Esse ano ela tá muito próxima da margem. Esse lado que você está é o Rio Vermelho, do outro que é o Araguaia, né, Fred? Exatamente, Luares. Deixa eu explicar para quem está em casa. Esse lado aqui, que fica perto da praça, que o Carlos Martins mostrou agora, é o Rio Vermelho. É esse canal aqui do Rio Vermelho. Então, essa é a parte que passa na cidade. Ao lado aqui de Aruanã, é Rio Vermelho. O lado de cá é o Rio Araguaia, que é essa parte maior.
Dessa vez, Oloares, ao contrário das outras vezes, a Praia do Cavalo, ela foi toda montada para a direção do Rio Vermelho. Não há ainda, né, por enquanto, uma demarcação. Carlão, vem comigo aqui para a gente mostrar. Como a praia ainda não está muito movimentada, os bombeiros falaram o seguinte: eles vão fazer esse trabalho de demarcação a partir de hoje, porque começa a ter um movimento maior. Nós acompanhamos a estrada de lá para cá, Oloares, já começou a ter um grande movimento. Então, os bombeiros vão fazer a demarcação aqui, que é aquela demarcação de segurança para trazer tranquilidade aos banhistas, Oloares. É, só lembrando aí, gente, que como está muito próximo, algumas pessoas podem tentar atravessar a nado, é aí que pode acontecer uma tragédia. Então, fico alerta, não façam isso, os bombeiros, eles vão demarcar, e essa demarcação é feita diariamente, até porque o banco de areia movimenta, né, o local aí, esse banco de areia, ele costuma se movimentar aí durante o dia, durante a noite, com os barcos e tudo mais aí. Fred Silveira, daqui a pouco você volta aí, ó, em mais, trazendo mais informação dessa super cobertura da temporada do Araguaia.